peixinho de hoje. Também já peguei um. Hoje tá mais fresco, hoje vai ser melhor pra pegar esse. Eu tô querendo ir lá embaixo, velho. Eu tô querendo ir lá agora cedo, porque é melhor. Bora lá. Até a ponte muito mole, velho. Ah, catfish, mano. Olha o tamanho desse catfish. Aí que. Quer catfish? Ele gosta?
mais, hein? Grande, hein? Está grande, hein?
esquilo ali, ó. Ó. Essa tá boa, hein? Essa esquina aqui também, né? Não é bom, hein? Essa esquina. Notei que as maior tá vindo na cor mais forte, essas cores mais vermelhas. Peguei outro, Rodrigo, não é pequeno não, hein? Não é pequeno não, hein? Tamanhozinho daquele que eu peguei, que é a Lora. Peguei na barriga, velho. Esse tá aqui, velho, eu tô te falando, ó. Pode pescar aqui, ó. Já era, os outros, eles andam de cardume, cara. Peguei na barriga. Sim, hein? Parece que não acertou o lugarzinho, hein? Esse aqui tá pegando, hein? Achei o lugar desse aqui. Dei num cardumezinho desse aqui, ó. Tá pegando um atrás do outro aqui com aquela skin. Ô, André, beleza? Eu subi aqui pra cima pra conhecer o lago. A primeira vez que tô vindo aqui, entendeu? Ah, já peguei, sei lá, uns 7, 8 yellow perch. E peguei mais uns 9, 10 white perch. Mas tudo pequenininho. Não peguei nada grande, não. Só no artificial fazendo trolling. Vou dar mais uma volta que já vou passar lá pra baixo também, beleza? É, aqui tá bom, tá? Eu já peguei uns yellow perch, uns perch. O menino
pegar um bass aqui agora também. Acho que está mais é para cima ali, Rodrigo. Está ali na quebica ali, ó. Você pode ver que a água vem trazendo o caiaque para baixo, já não nota. Olha onde nós já tá. Só que nós tá, que hora que nós pegou, nós tá pegando isso é lá, ó. Ali.